Falta saber, não sei porquê, mas está bem. Ora bem, ora bem, vamos lá ver se animamos aqui isto um bocado, a arrematar aqui as prendas, que é para ver se ajudamos aqui um pouco. 40 euros, 2,5, ninguém dá mais. 40 euros, fica para mim, 3. Ninguém mais dá? Pronto, é que não convida ninguém, claro. A banda está pronta, de caminho tem que tocar uma musiquinha. Eu já nem vejo a banda, onde é que anda a banda?